só queria falar que esse vídeo foi feito com Du. Espero que curtem. Que música você curte mesmo? Eu gosto disso. É muito adulto. Esses dias eu tava andando de XP, encontrei meu mano Chan, mas viu o Corsinha, que Corsinha da hora, cor amarela assim, a roda, o Champo vai falar o que ele gostou do Corsa. Eu andei com Corsa, gostei do novo passe, andei com MC Gu, é a parada, é muito louca, andei com os carros novos, é o Corsinha amarelo, é o Corsinha amarelo, e andei com o novo Gu. Everybody's going to the party, have a real good time. Hoje eu vou ensinar uma brincadeira com palitos de fósforo. É o seguinte, você tem que pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta que está aqui na ponta, num buraco feito num cepo de madeira, mais especificamente como esse. Mas tem porque os nossos não é um dos melhores. Mas agora vamos lá! Bota aqui, seu motoqueiro desgraçado! Meu Deus, cara, o que nós fizemos, João? Meu Deus, João! Se machucou? Não! Eu filmei tudo, tá? Ó, socando. Caraca, velho. Muito bom. A bomba, corre da bomba. Ai, mano, tu me interrompeu! Deixa eu pelo menos terminar o jutsu e depois você copia! Mas aí tu me ataca primeiro, pô. Pô, ele é inteligente mesmo, hein? Que seja, vamos juntos! Alô, galera de cowboy. Alô, galera de peão. Quem gosta de rodeio bate forte com a mão.